É isso aí, gente. Um abraço para você, Tito de Vinda da Leão. Fala, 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 fala. Fala, Paulo Roberto, do Centro de Vinda, Minas Gerais. Vamos pentear o cabelo do neném, do Pedrinho. O cabelo do Pedrinho. Lá, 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 lá
1-0, gol de Arrascaeta. Vai ser mais? Ah, disse que vai ter mais gol. Um abraço pra você, Divino Todejão. Fique com Deus, até a próxima, se Deus quiser. Um abraço, tchau, fui. Tem que ligar o negócio aqui, Paulinho. Deu liga. Lararararara. Tô narrando um gol aqui do Flamengo aqui, ó. É golaço do Flamengo. Mais um gol do Flamengo. Mais um. É, isso aí, 1-0 foi pouco. O torcedor quer mais um gol do Flamengo. Mais um gol do Flamengo. Logo mais, você não pode perder grande partida de futebol lá no Maraca. É no Maraca? É no Maraca ou lá em São Paulo, hein? Acho que é em São Paulo, lá a barra é pesada. Lá. Aí! É isso aí! Golão! E rola a bola! Flamengo 1-0 no Corinthians, lá no São Paulo. É difícil de ganhar lá, mas o Flamengo é Flamengo e ganha em qualquer lugar. É isso aí! Bola cruzada na grande área, dominou no peito. Quem cruza a bola é Rascaeta, cruzou a bola pela meia esquerda. Foi na linha de fundo, cruzou para trás, atirou e gol! Gol! Agora tem dois. Corinthians 0. Gol de quem naquela embolada? Nem vi quem fez o gol, hein? É a câmera, o cinegrafista perdeu quem fez o gol. O importante é que o gol é do Flamengo. 2-0 no Corinthians. As duas torcidas maiores do mundo. As duas torcidas maiores do mundo. Corinthians e Flamengo no Maracanã, não. Lá em São Paulo, ganhar lá é melhor, hein? Mais fácil. Valeu! Um abraço, tchau, fui, fique com Deus. Alô, galera do Flamengo! Alô! A bandeira do Flamengo está sendo soldada no campo do Corinthians, em São Paulo. A bandeira do Flamengo está em alta. É, Galinho de Quintino, onde jogou Galinho de Quintino, Zico, Adílio e outros mais, né? Cláudio Adão, aquele abraço para todos aí. Alô, Zicão, camisa 10, igual Zico, ninguém mais tem, né? Um abraço, hein? As bandeiras do Flamengo estão defraudadas no Maraca. Tem futebol no Maraca. Tem Vasco e Flamengo. Nesta grande tarde também, graças ao Flamengo. Esse jogo já sei dentro da 3-1. Gol de Petkovic. Petkovic vai bater a falta. Petkovic. 42, 43 minutos. 43 minutos. Preparou a bola. Petkovic correu, atirou e gol. Gol! Petkovic agora, Flamengo 3. E é campeão. Vasco 1. Quem não aguenta vai deitar. Quem não aguenta vai deitar. Quem não aguenta beber. Bebe leite, vai beber leite, menino. Tchau, fico com Deus, até o próximo vídeo. Daqui a pouco tô na praça. Fazer um vídeo lá na praça. Tô de Serigno de Oliveira, na praça mais bonita da nossa região.